Esse é o rio Brian, o poderoso rio da ilha. Ele nasce na face norte da ilha, a uma altitude de 2.880 metros. Começa seu curso na Floresta Vermelha, timidamente, caindo por pequenas quedas d'água, até que ele encorpa quando chega na savana. E aqui ele alarga e vira um poderoso rio que divide a ilha ao meio. O rio Brian se estende por quase 44 quilômetros, atravessando quatro biomas diferentes: Floresta Vermelha, Floresta de Coníferas, Savana e Floresta Tropical. Já na sua foz, ele forma um manguezal, rico em várias espécies de plantas e berçário para muitos animais, antes de, no final, desaguar no oceano. Costumam dizer que o rio Brian é o rio da vida, pois ele traz água e nutrientes para as terras mais baixas, principalmente a savana, uma região árida, e é um fluxo de água constante o ano todo, onde todos os seres vivos que habitam a savana podem encontrar água sempre fresca para beber. Mas também dizem que ele é o rio da morte, pois é aqui em suas margens que a maioria das criaturas da ilha morre. Nas margens do rio Brian, são responsáveis pelo maior número de ataques e mortes entre as criaturas que habitam a ilha, pois suas águas atraem diversos animais e acaba se tornando um perfeito campo de guerra entre predadores e presas, e numa disputa hierárquica entre carnívoros. O rio Brian, assim como traz a vida, ele tem o poder de trazer a morte. Como ele divide a ilha ao meio, força as criaturas a atravessá-lo a nado. E nesse momento, muitas são atacadas por dinossauros aquáticos ou dinossauros terrestres que o aguardam na outra margem. Ele é um campo de batalha perfeito, onde predadores e presas travam sua guerra diária. Chegando no final dele, ele possui uma barragem natural, antes de se transformar num manguezal. Aqui já é a foz do rio Brian, e diversas árvores e plantas crescem dentro dele. Ele aqui é raso, porém muito rico em nutrientes, e é um lugar muito bom para criaturas se esconderem e muitas outras procriarem. Um pouco mais à frente, o rio Brian finaliza o seu percurso de 44 quilômetros, desaguando no mar. O Grande Rio possui seis cachoeiras em seu trajeto total e costuma ser o lar permanente de espécies de dinossauros como Baryonyx, Sucumimus e o temido Spinossauro. Nesse episódio, vamos saber mais sobre o rio Brian e o que acontece às suas margens. Após percorrer toda a savana, no final, quando o rio Brian deságua na floresta tropical, podemos encontrar aqui um sucumimus, um dos moradores permanentes do rio e também um dos mais numerosos. O sucumimus aqui no jogo é um carnívoro de nível 4. Ele é da linha evolutiva dos pescadores e evolui para o espinossauro. Aqui, ele está ameaçando um giganotossauro, um dinossauro carnívoro de nível 5 e Apex,
Eles são dois sucumimbos, mas não dariam conta de matar esse giganotossauro. Eles estão com essa coragem toda, pois eles estão na água. E na água, eles mandam. Eles sabem que o giganotossauro não pode enfrentá-los dentro da água. Portanto, eles desafiam esse gigante. O que não fariam em terra firme. Aqui vemos que o giganotossauro abateu um estegossauro, um herbívoro de nível 4, bem possante. E lhe deu muito trabalho para abater. Na noite passada, esse estegossauro estava às margens do rio Bright. Era um animal adulto e gozava de saúde. Mas ele estava fugindo de algo. Algo grande. Pois o estegossauro é um herbívoro poderoso. E ele estava fugindo do giganotossauro, que o avistou às margens do rio. E andando a passos largos, ele perseguiu o estegossauro. O estegossauro procurava um local estratégico para poder se defender do giganotossauro. Quando ele chegou num relevo negativo e perdeu contato visual com o giganotossauro, ele desacelerou o passo para repor a sua energia e seu fôlego. Ele sabe que mais à frente existe um trecho do rio que forma uma represa natural, e é em cima daquela pedra que ele quer se posicionar. É um local estreito e o giganotossauro vai ter muita dificuldade de atacá-lo ali. E lá vem o gigante. Assim que o avista, o estegossauro atravessa o rio Grande. O giganotossauro segue. E rapidamente faz a travessia também. O estegossauro começa a correr. Ele quer chegar logo no local que ele considera como estratégico. E se posiciona na passagem de pedra. A penúltima, a antepenúltima cachoeira do rio Bryan antes de chegar no mar. E ele avança pedra dentro, posicionando a sua cauda cheia de espinhos para fora, na direção do giganotossauro. Mas o giganotossauro está com fome. E apesar dessa situação ser muito arriscada, ele quer muito esse estego. O estegossauro ameaça o giga com rabadas no ar, mostrando a sua força e potência. De repente, o giganotossauro parece que desiste e atravessa o rio Bryan. Mas ele se posiciona na outra margem. O que o Stego faz é apenas se virar e bota a cauda com espinhos na direção do giga novamente. Dessa vez o giganotossauro vem e grita. E o estego aguarda. A noite vai caindo. E o estego segue com as ameaças. Mas de repente a investida é pra valer. O giganotossauro acerta uma mordida no estego e leva uma rabada. Só que no empate, quem leva melhor é o giganotossauro. O sangramento que ele causa no estego é mais grave do que o estego causa nele.
Assim que o Stego deita para se recuperar, o Giganotossauro volta. Mas o Giganotossauro também está sangrando. E não é bom ficar em pé por muito tempo. De repente, a visibilidade fica horrível. A lua sai e precisamos da visão noturna para enxergar o que acontece. Vemos que o Giganotossauro está sangrando. Mas ele se nega a deitar, pois se ele deitar, o Stego vai deitar também. E ele não quer que o Stego deite. Os dois animais estão sangrando. Mas o sangramento no Stego é pior. O Giganotossauro possui uma das mordidas mais sangrentas do jogo. O Stegossauro já está com a pele marcada, assim como o Giganotossauro. O Giganotossauro tenta se posicionar, mas está com medo de quebrar a perna nessas pedras. E aí o Stego deita. O Giga se aproxima, o Stego levanta. E o sangue escorre do Giganotossauro. E o Stego continua dando suas rabadas no ar. Não gostando dessa situação, o Giganotossauro está sangrando em pé. E ele deita. E aí o Stegossauro toma a iniciativa e vem para cima do Giga, acertando-lhe uma rabada e levando mais uma mordida. 2-2. Mas a vantagem ainda é do Giganotossauro. Só que agora o sangramento do Giga ficou mais sério e o dano maior. O Giganotossauro precisa deitar. E o Stegossauro precisa urgentemente deitar. Mas enquanto o Giga estiver de pé, o Stego não tem como fazer isso. O Giga se afasta e o Stego deita. Mas acho que é tarde demais. E o Stego morre. Ele não aguentou o sangramento. E a carcaça é do Giganotossauro, que teve que sangrar muito por ela. Voltando para o presente, vimos que o Giganotossauro teve que lutar muito por essa carcaça. E não vai deixar que dois sucumimos de nível 4 tirem na dele. Ele sangrou muito para conseguir isso. Mas isso é mais um blefe. Os sucumimos estão mais testando a paciência do Giganotossauro. Talvez ele se canse dos gritos. Talvez ele já esteja de estômago cheio. Mas a verdade é que apenas um espinossauro tem poder suficiente para sair de dentro da água e enfrentar o Giganotossauro em terra firme. O Giganotossauro se irrita e coloca os sucumimos no lugar dele. Essa carcaça que tem dono. Outro habitante muito comum do rio é o Baryonyx, o menor dos três dinossauros pescadores do jogo. Ele é um carnívoro de nível 3 e aqui anda agachado na margem do rio, tentando se aproximar de um Utahraptor e pegá-lo de surpresa. Mas o Utahraptor é um dos animais mais espertos e ágeis dessa ilha, e já o avistou. O Baryonyx desiste e volta para as águas do rio. Já o Utahraptor segue rapidamente pela margem. Provavelmente ele está à procura de pequenos carnívoros que vem frequentemente beber água no rio.
Em suas margens, também é muito comum vermos famílias de dinossauros pescadores. Aqui vemos uma família de sucumimos, um filhote que nasceu não faz muito tempo, mas também não está tão pequenininho. Eles cuidam bem do seu filho e a proximidade da água é um fator vital para a proteção do seu filhote. Na água, ele pode se proteger de animais como herrerasauros, utahraptors, austroraptors e velociraptors. E seus pais podem protegê-lo de baryonyx. Dentro da água, o sucumimo só tem uma preocupação, que é o espinossauro, seu primo de maior tamanho, que também tem hábitos semiaquáticos e divide esse rio com ele. De noite, as margens do rio ficam mais perigosas ainda. Devido à baixa luminosidade, os ataques ficam mais fáceis, vindo tanto de dentro do rio quanto de fora. E como disse antes, esse rio divide a ilha ao meio de norte a sul. E isso obriga todos os dinossauros a frequentemente fazerem travessias nesse rio. Nosso sucumimos patrulha a margem. Ele está caçando, mas por enquanto não encontrou nada. De repente ele encontra um utahraptor. Esses são os animais mais ágeis da ilha e muito difíceis de serem apanhados. O sucumimos só pegaria um utahraptor doente ou distraído. E como eu falei antes, os animais precisam atravessar esse rio frequentemente. E um ceratossauro está fazendo isso agora, alguns metros à frente do sucumimos. Veja como é o destino. O sucumimos está perseguindo o utahraptor. E por causa disso, acabou sendo levado até o ceratossauro no momento de sua travessia. Esse ceratossauro será recebido a dentada. Um carnívoro de nível 3 contra um de nível 4. Mas o sucumimos errou a dentada. Vai ter que lutar fora da água. Mas agora ele acertou. E acertou mais um. Já foram duas de um dinossauro mais forte e um mais fraco. Essa luta já está praticamente garantida. Quando o ceratossauro tenta morder o sucumimos, ele entra na água. E aí o ceratossauro não aguenta e morre. Essa carcaça é de um habitante do rio e foi feita à sua margem. Uma cena muito comum que acontece no Rio da Morte, que também é o Rio da Vida, o Rio Bright. As travessias são frequentes nesse rio, por isso que o torna um perfeito campo de caça. Aqui vemos dois herbívoros de nível 3, um maiasauro, um adrossaurídeo e um diaboceratops, um ceratopsídeo. Animais de famílias distintas, mas que possuem o mesmo hábito, pois são herbívoros. Eles estão se alimentando dessas moitas à beira do rio. E quando elas acabam, eles resolvem atravessar o rio para procurar algo na sua outra margem. Aqui um outro carnívoro, Carnotaur.
Ele está sempre percorrendo a savana e também sempre faz travessia. E aí está uma cena comum. O diabo Ceratops e o Maia Sauro atravessando o rio mais ou menos no mesmo ponto. Seriam alvos fáceis de qualquer dinossauro pescador que estivesse na redondeza. Olha o tempo que leva o diabo Ceratops para completar a travessia. Eles deram muita sorte. O Carnotauro também poderia ser facilmente morto por um sucuri. Já aqui, encontramos dois ceratopsídeos bebendo água. Um diabo ceratops e o seu primo maior, poderoso triceratops. Eles estão matando a sede na margem do rio. Esse trecho da savana é sem dúvida alguma o trecho mais movimentado do rio Bright. E é muito comum vermos criaturas bebendo em suas margens ou efetuando a travessia. O Carnotauro continua patrulhando suas margens. Mas o Triceratops é um herbívoro forte demais para o Carnotauro. Ele termina de beber e resolve fazer a travessia. Esse trecho é um trecho muito largo do rio e a travessia começa a ficar demorada, tempo suficiente para ser avistado por um espinossauro de plantão. E lá vem ele. Ele recebe o Triceratops a dentadas, e dentadas de um dinossauro carnívoro de nível 5. O Triceratops já sai arrasado da água, com a sua perna quebrada e o seu corpo com uma hemorragia imensa. Ele está fatalmente ferido. Agora só resta para o espinossauro esperar. Esperar que esse poderoso herbívoro morra. Mas isso deve demorar, pois o Triceratops é um animal muito resistente. Mas dificilmente vai escapar dessa. Ele levou 4 mordidas de espinossauro dentro da água. Dizem que o espinossauro morde mais forte quando está nadando. E essas mordidas foram assim. Só resta ao Triceratops ameaçar, pois o pisão ele não consegue mais dar. Ele só ficou restrito agora aos seus golpes de cabeçada, usando seus enormes chifres. Ainda assim é um adversário muito perigoso, e o espinossauro prefere aguardar e não se arriscar. Quanto mais tempo o Triceratops sangra, melhor para o espinossauro, pois mais fraco o Triceratops fica. Mais um visitante vem beber água em suas margens. Um teresinossauro, um herbívoro de grande porte. E aqui, o casal de baryonyx, nada sossegado. Eles estão se sentindo seguros. Mas nem eles estão seguros. Pois o seu primo maior está planejando um ataque. Um ataque entre pescadores. E aí vem. O baryonyx percebe e começa a nadar para a margem, tentando fugir do sucumbino. Mas assim que chegam na margem, são surpreendidos por um segundo sucumbino, que tenta morder. E consegue. O baryonyx volta para dentro do rio, enquanto um consegue fugir. Ele está sangrando. O sucumimos o escolta. Ele poderia morder o baryonyx, mas correria o risco do baryonyx morrer e afundar. Portanto, ele quer ver se o baryonyx nada até a margem, onde ele possa matá-lo com tranquilidade
e possa comer sua carcaça. Vemos aqui que o outro Baryonyx conseguiu escapar. E o outro sucumimos volta e cerca o Baryonyx. Isso aqui é uma briga entre dinossauros parentes. Uma briga entre pescadores. Baryonyx carnívoro de nível 3. E sucumimos de nível 4. O outro Baryonyx fica ameaçando. Ele não quer perder o parceiro. Mas esse indivíduo já é. O sucumimos é mais forte que o Baryonyx. E ainda assim são 2 contra 1. O Baryonyx está sangrando e evita ir para a margem. Um sucumimos o aguarda na margem, caso ele saia. O esforço de nadar sangrando está consumindo toda a sua energia. E ele logo vai morrer. O sucumimos poderia desferir o golpe mortal, mas ele não o faz. Ele quer comer o Baryonyx em terra firme. O Baryonyx dá mais uma volta. Continua na esperança de em algum ponto conseguir sair desse rio correndo. Mas ele leva mais uma dentada. Vendo que o Baryonyx não vai sair do rio, eles apertam o cerco. E aí o grito do primo maior. Tem espinossauro na área. Eles têm que agir rápido. De repente, eles finalizam o Baryonyx, que é jogado para o alto e morre. Infelizmente, aqui no jogo, não é possível comer carcaças boiando desse jeito. E essa carcaça foi desperdiçada. Voltando à briga maior, o Triceratops continua lutando por sua vida. E o espinossauro continua rodeando. Ele não pode deixar o Triceratops deitar, pois deitando ele se recupera mais rápido do sangramento. Então ele fica rondando o Triceratops e ameaçando dar-lhe outra dentada. E com isso o Triceratops não pode deitar, porque deitado ele não consegue golpear. E sua energia vai caindo à medida que o sangue vai escorrendo. Mais ele sangra, mais ele fica perto da morte. E ele grita. O espinossauro vê uma oportunidade aí. Ele grita novamente para que o Triceratops grite. Quando os Triceratops gritam, eles não conseguem golpear. E o espinossauro vai tentar usar isso a seu favor. E ele provoca o Triceratops, gritando para ele. Ele só precisa que o Triceratops responda. Esse foi rápido demais. Mais um. Pronto, era isso que o espinossauro precisava. Ele acerta mais uma dentada, sem levar nenhum dano do Triceratops. Agora, com certeza, esse Triceratops vai morrer.
Mas não é só na altura da savana que o Rio Bryan é sangrento. Mortes acontecem até na sua foz, já perto do mar. Aqui nesse cenário paradisíaco, o rio não deixa de ser perigoso. Aqui vemos um maiassauro, um hadrossaurídeo de nível 3. Ele carrega no corpo algumas cicatrizes, sinal de que já se recuperou de alguns ferimentos. Aqui ele avista dois Diabloceratops, que também são herbívoros de nível 3. Não representa ameaça para o ovo. Portanto, existe uma convivência e uma certa tolerância. O maiassauro vai beber água na foz do Rio Bryan. Aqui, suas águas são rasas e são ocupadas por muita vegetação. O maiassauro começa a beber. E este é sempre um momento perigoso. Lá no fundo, começa a aparecer o maior predador de maiassauro, um animal que parece que foi desenhado para caçá-lo, o Carnotauro. E lá vem ele, rápido. O maiassauro mal tem tempo de terminar de beber e já cai morto. Ele já não estava com a saúde 100%, pois trazia marcas de cicatriz na pele. Os Diabloceratops são indiferentes, maiassauro não é da mesma espécie. Eles apenas convivem com o maiassauro, mas não tem o menor apreço por ele. E se retira. Mais uma vida ceifada às margens do Rio Bryan. De volta à nossa batalha de gigantes, o Triceratops continua lutando por sua vida. Precisamos ligar a câmera de visão noturna, pois a lua saiu e a noite ficou muito escura. A sua aparência já diz tudo, ele está nas últimas. Corpo cheio de cicatriz, muito sangue pelo chão, boca aberta, perna quebrada. Esse Triceratops não vai aguentar por muito tempo. O espinossauro não deixou deitar em momento algum. E finalmente o sofrimento acaba. O espinossauro dá o grito da vitória. Ele abateu um dos mais poderosos herbívoros que existem nessa ilha, às margens do Rio Bryan. E é assim que vivem os dinossauros pescadores. Baryonyx, sucumimos e espinossauro. E é assim que é o dia a dia às margens do poderoso Rio Bryan, um rio que traz vida, mas que também traz morte. Espero que tenham gostado desse episódio, um abraço e até a próxima.